Bom dia, estou fazendo esse vídeo aqui, que eu comprei esse ar-condicionado da marca Grato. Ele veio com defeito, está fazendo barulho, um barulho insuportável, que eu nem consigo dormir, tá? E está na garantia. Liguei para o suporte, eles me enviaram um técnico, o técnico comprovou que tá com barulho acima do normal. Tudo que eu queria era a troca do ar-condicionado. O que eles me sugeriram foram colocar uma manta, é um abafador de ruído, tá? Um abafador de ruído. Então, eu não quis, não estou falando da marca, porque esses aparelhos, estou vindo para cá para vocês verem que o barulho está vindo aqui, propaganda até aqui. Então, o aparelho pode vir com defeito mesmo, de mil aí fabricado, por 100 vem com defeito, normal. Isso aí são as palhetas batendo aí. Cara, não tem condições de eu ficar com um ar-condicionado desse. Só que eles me negaram a troca, tá? Porque quando você compra até 7 dias, como é que eu vou arrumar um técnico durante 7 dias? E tem até 3 meses de garantia, estava dentro. Eu pedi a desistência, eles não quiseram, porque eles falaram que tinha arrumado a solução para mim e eu não quis. Então minha indignação é essa daí, tá? Não é com o fabricante da Grato não, porque eu acredito que outras marcas também, que é comum, vir por defeito, mas a troca é sempre justa, tá? Mas nesse caso aqui, eu não tive. Eu tive que continuar com ele e com esse barulho, não vou jogar fora, infelizmente. Tô decepcionado aí.